Caraca, mano, aprende. Aprende comigo, rapaziada. Eita, senhor, essa é pra você, hein, mano. Meu pinto tá muito alto. Foi na... Deu tiro na berola. Foi na berola, olha lá. Na berolinha, mano. Caraca. Eu não posso ficar correndo não, porque o meu pinto tá alto. Pô, mano, logo agora no final da partida. Vai, vai, chega um pouquinho pra frente, vai. O bicho tacou, viu? Pegou a mira não pegou, mano. Cadê o Lua? O cara tá lá na garagem, lá em cima. A mira não pegou, não. O cara passou. Pega. Caramba. Tava pronto, pronto, pronto. Eu só esperava esse cara descer. Aí esse cara é melhor que todos. Vai lá, vai lá, vai lá. Caraca, mano, que capa! Capa? Não sei se foi capa, não. Foi capa, não. Foi capa, não, mas eu derrubei o cara lá. Derrubei de novo, mano. Eita. Não, não. Vou ficar aqui. Tô tomando... Que é isso? Eu tô dentro da casa e tô tomando tiro? Ah, qual é? Jogo mentiroso. Vou ficar aqui embaixo, aqui, ó. Tô indo, tô indo. Tá onde ali, Brad? Dentro da casa? Derrubei de novo. Ah, o cara botou gelo agora. Mas eu posso pegar aqui, ó. Fino do fino aqui, ó. Não dá não. Queria pegar o fino do fino aqui, mas não dá não. Tá aqui, Brad. Aí já. Ih, rapazona, já era aqui. Caraca, rapaziada, já tá lá embaixo. Pô, agora... Mano, agora eu me lasquei. Aí, aí, na guarita, derrubei, na guarita. Pode subir, pode subir. Tá miado aí. Ah, mano, você caiu aí, porra. Entendi nada, tem ali, tá ruim. Porra, rapaziada. Ele caiu de novo, doido. Acabei de novo. Guarita, guarita. A gente tá sem kit, eu acho. Derrubei. Toma! Ah. Eita, caraca, mano. Que isso, mano. Eu tô o exterminador do futuro. Nas costas. Eu tô sem gelo, pô. Aqui, eu joguei uma aqui. Tá na pedra. Ah, aqui. Mano. Porra, o cara tá na pedra aí, ó. Pô, só tem esse cara, mano. Porra, dá pra me levantar aqui, hein.
caiu, peixe. Ah, que isso, mano. Dá pra me levantar. Vai, vai. Porra, caraca. Ah. Ah, mas boiar, tá bom. Porra. Caiu ali, ó. Dá pra jogar, mano. Aê, ouro 4. Tá bom, vai. Essa vai lá pro Instagram. As melhores jogadas.